Quem é você? Meu nome é Nomad. Você fazia drones pro Walker e pro Stone? Eu fui presa por protestar. Eles me forçaram a trabalhar. Fazer máquinas de guerra é a última coisa que eu faria na vida. Muita gente não sabia dizer o que tinha acontecido com você. Vamos, tem mais problema pela frente. Como você me encontrou? Daigoro Ito. Stone falou que todos os exilados estão mortos. Nem todos. O que sabe sobre o Stone? E o que é que eu vou saber? Parece que ele conhece o Cole Walker muito bem. Eles são melhores amigos da onça, entende? É, acho que sim. Nem consigo decidir onde eu queria estar. Nesse frio do cacete ou na Bolívia, com aquele calor do inferno e a umidade. Ah, Bolívia. Sem pestanejar. Sabe, um camarada meu, Stone, das equipes de R&T, ele montou um esquema próprio pegando contratos no México. Falou lá que o clima é uma belezinha e as mulheres, ainda mais. Equipe de R&T? Equipe de retaliação. É coisa ultra secreta. A gente não era coisa ultra secreta? Não como eu, Stone e os outros caras da equipe. Espera um pouco. Três alvos, saindo do prédio à frente, munidos de rifles. Pronto. 3-2-5 metros. Entendido, 3-2-5. Mantenha a mira. Manda. Abatidos. Não sei essa de trabalho por contrato. Me falar isso quando colocar duas filhas na faculdade. Olha lá. Tem um infeliz que está se mexendo. Tem gente que pede para morrer. Tem um idiota perto da porta tentando ajudar. Olha lá. Pode mirar. Manda. Alvos abatidos. Eu não sei sobre o lance do México. Eu e o Stone, a gente nunca foi muito de se bicar. Aí, não fode com as minhas coisas. Como é que tá indo? Bem parado. Me acorda se pintar alguma ação. Já faz tempo que eu ouvi falar do Stone. Merda! Você tá com o Walker? É dos Wolves? Não. Olha, primeiro a gente sai daqui e depois a gente conversa. Não vou abandonar a fábrica se ela estiver trabalhando. O Stone já é perigoso sem os drones. Tem alguma ideia? Tenho trabalhado 15 horas por dia há meses aqui. Já pensei até em explodir o prédio. Já me preparei para isso. Fiz um jacker para sobrecarregar as células de energia, caso elas caiam em mãos erradas. É só colocar esse dispositivo que eu programei para implodir assim que quem o plantou estiver longe.
Tudo pronto. Hora de ir. Merda! É o Flycatcher! Vai! Paula! Vai! Vai! Anda! Machucou muito. Nada que uma dose de tequila não resolva, não é? Aí, vamos mudar de planos. A gente tem que achar ajuda pra você. E tem que ser rápido. Me leva pra estação do Cabo Sul. Tem gente lá que pode ajudar. Tudo pronto. Hora de ir. Merda! É o Flycat!
igualzinho o meu último. Tudo pronto. Hora de ir. Cheio de civis sírios e atingido por um fogo de Coringão. Bora, continue atirando!
Deus! O sangramento não para! Mantém pressão aí. Aí! Fica acordada! Tô acordada! Tô acordada. Esses drones que eu acabei de enfrentar, foi você que criou? Em partes. O Flycatcher customiza os drones dele. Ele é engenheiro amador. Ele troca uma turbina, ajusta o comportamento programado. É, o cara é esperto. Ele é perigoso. O Flycatcher foi o meu carcereiro pessoal durante meses. Ele... Um dos wolves alfas do Walker, acho que sabe. Quando uma das minhas engenheiras desapareceu, surgiu um boato de que o Flycatcher a tinha sequestrado. Não sei não, mas... Se a Wallace está trabalhando nisso, coisa boa. Pelo visto, é melhor eu ficar de olho nesse Flycatcher. Sim. Por favor. Não pode ferir o ego dele. Insultar é comigo mesmo. A Wallace estava no laboratório de pesquisa de onde a gente saiu? Não. Ela estava ficando na mansão Grandview quando desapareceu. Paula! Paula, fica acordada. A gente está quase lá. Oh! Oh, fica acordada!
essa coisa logo por isso que ela apareceu. Alguém tem que parar a sentir. Me sinto bem em fazer outra coisa. Já tinha se perdido. Achava que era isso que ia acontecer quando o Tintin chegou. Vai! Ei! Ela precisa de ajuda. Ela disse que conhece um médico aqui. Paula? Setor médico. Vai. Vai ficar tudo bem. Vocês são os exilados. A gente não escolheu esse nome. Dá a impressão que é uma gangue. É, mais ou menos isso. Pelo jeito, não tinha mais nenhum nome bom de terrorista. Não somos terroristas. Ninguém é. São libertadores, revolucionários, ativistas políticos. E quem é você, aliás? Sou o Nômade. E no momento, estou protegendo a Paula Madeira. Você estava com aqueles soldados dos helicópteros. Isso mesmo. Tentamos ajudar vocês, mas só achamos cadáveres. E por que ajudariam a gente? Porque precisamos de amigos, mesmo se tiverem cara de brutamontes. O mundo está mais perigoso para os humanos. Meu nome é Haruhi Ito. Eu era engenheira da Skelltech e até gostava, mas... aí descobrimos o segredo da Skell. Projeto Deus. Nunca ouvi falar. Conhece transhumanismo? Alguns dos cientistas da ilha querem forçar o próximo passo da evolução humana usando tecnologia. Querem fazer computadores mais inteligentes que humanos no Projeto Deus. Não deve ser muito difícil. Tem muita gente burra feita uma porta. Você ia querer que um computador controlasse a sua vida? Até iniciamos o projeto porque o Jace Skell tinha prometido um paraíso libertário. Mas o Projeto Deus coloca os computadores no controle. E agora quer combater isso? Exatamente. E a Paula Madeira é sua amiga? Você se surpreenderia com o tanto de gente que é contra o transhumanismo. Pode visitar a Paula na área médica. É isso que você achava que ia acontecer? Gosta de música, Nômade? Claro, né? Quer dizer, quem não gosta? Você sabia que tem um músico famoso aqui na ilha? O quê? Sério? E quem não é famoso nessa ilha? É verdade. O nome dele é Jesus Morrison. Ele vem trabalhando disfarçado com a gente nos últimos anos, codificando informações dos inimigos nas músicas. Me parece uma tarefa bem perigosa. Seria bom se pudesse falar com ele. Ele tem sido observado por gente indesejada. Tá anotado.
seu mundo novo aqui. Thank you.